Quase os ingredientes. Essa é a bacia pra fazer. Água boricada. Oxe! Meu Deus, a minha mamãe só tá indo com água boricada. Precisa, você não precisa. Ó, vamos fazer assim. Se você tirar de novo muito. Hidratante. Nossa! Deixa eu ver. Nossa! Ai, foi do meu pé! Gente, eu vou dar de mão! Eu ficou parecendo milagre. Não! Ó. Fazer cachecol? Sei, verdade. Nossa, aquele cachecol todo. Dois. Não, a barriga tá... Tava bom, ela inventou de Não, mas não começar. tava bom. Inventou de... Não faz bolha? Nossa, gente, olha a bolha, engraçado. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo não fica mais legal, pessoal. Nossa, faz até bolha aqui, né?